Aliás, aqui nós também terá uma apresentação em PowerPoint for Dispatch. Esse aqui mesmo, nós também com um blank presentation. Vamos só dar um clique em blank presentation. Começou a reta abrir. Caminho aqui da duna. Um slide. Outro slide. Tá bom. Title slide. Feito. Indicava que não clique. Add title. Sample. Eta abrir. Bem. Tá bom. E também nós estamos aqui bom. Tem normal view. Aqui não, nós podemos pôr nosso título, por exemplo, Micromé. Apresentação. Tem PowerPoint. E me está pôr above. Normalmente, subtitle, tem a casa aqui, vai estar pôr o number. O farm. E a classe, como vai dizer. Uma vez que eu tenho esse não, vou estar clicando para fora. E para o meu slide aqui. Vamos também agregar mais slide. Quando nós estamos assim, se nós vamos work em Home, nós temos aí Ribbon. Também escolhemos o Word, quando nós temos Clipboard, Fonts, Paragraph e um par mais de Draw. Pero o que nós também concentrar hoje está aí Slide Group. Tem um grupo aqui. Por exemplo, nós queremos agregar um slide novo. Nós estamos clicando em New Slide. E nós temos title slide, o que nós temos acaba, title and content. E nós aqui se saque o OK. Aqui que nós também põe aqui na OK. Nós aí põe minha primeira apresentação. Assim, nosso number, esta raia. Então, aqui tem, nós também rinca o contenido. Porém, visa o contenido, tem o caso aqui. Está em contenido de apresentação. Então, vai para o primeiro de Aruba, o himno e bandeira. E de dois, me de papia over de Aruba, seu escuro. E apresentação aqui também over de Aruba, seu himno e bandeira. E também over the Aruba Sul School. Nós temos slide aqui, claro e on. O seguinte slide que eu dou é Bini. Vai criar um slide novo. Nós podemos mesmo, nós podemos slide only, depende de como que vai ele. Nós podemos mesmo aqui. Para o meu slide, o título que vem arriba, tá Aruba, Sorrinho e Bandeira. Então, ele. Nós temos que ir em outro. Vira Aruba, seu rio de bandeira. Esse tá é a primeira apresentação que me dei duna. Lo que também aqui tem, tá lo que pode ir para a de Aruba, seu rio e bandeira. Vou pôr diferente informação para concernir, tocante e rio e tocante e bandeira. E pode consistir de um slide, pero importa mais com um slide também. Em nosso caso, nós vamos trazer somente um slide, nós vamos ter simples. O seguinte slide que nós vamos trazer, vou ler as mesmas coisas, nós vamos clicar em New Slide. Em caso aqui, trouxe, vou ler Keys, Title and Content. E aqui me vai pôr o seguinte título, como título, vai pôr Aruba Sul School. Selecta isso aqui, copia ele, deixa por aqui não, deixa virar Aruba seu escudo. Isso aqui não, minhas costas conta, mas dentro de mim, como te vai rica informação tocando de escudo de Aruba. Tá bom, eu vou que nós estamos distraindo um escalete, vacina, depois nós vai decorar. E agora que nós acabamos com a nossa apresentação, temos visto nossa duna, pelo menos, a pátria Aruba, sua hino de bandeira, nossa pátria de Aruba, seu escudo, nossa nota lá que acaba de piacina, nós estamos no último slide, último slide, o que está title only, mas nem visto title and content, porém, a vida aqui se vê aqui, title only, me pone pergunta. Tem caso aqui, é pergunta portar, uma pergunta com a mita lança. Estão presente of e está
A mí está y están presentes sin ninguna pregunta tocante la presentación como acabé de una oportunidad para las preguntas. Aquí no, mi presentación está acabada. Ahora que nos tiene presentación clara, si nos va a presentar, donde voy a trabajar aquí no, está sale full blanco y nota mucho atractivo. Não estaria até para ser mais atrativo. Para isso, nós trabalhamos em Tab Design. Nós trabalhamos aqui na Tab Home, Insert Design. Então, dentro do design, nós trabalhamos diferente, o que se chama Teams Group, diferente tema. Então, nós temos aqui um de tema aqui. Por exemplo, nós temos aqui essa aqui. Então, vou trabalhar com essa área. Uma vez você selecionar um, é mesmo pone agregar. Tema para ture otro nomás, estaba ture otro slide, tour, él lo pone. Si vos no gusta el tema, ahí, undo, o puedo seleccionar otro tema. Aquí es un otro, por ejemplo. Entonces, en mi esta percura, para cambiar. Así, no, abo tengo, así vos selección, cuatro y cinco, abo te gusta. Una vez conozco aquí ese tema, nós estamos em hora de variante, grupo variante. Nós podemos tomar algum que não, nós podemos selecionar de viagem, isso não nos quer. Esta põe color. Pero mesmo pide também, como dá essa? Qual é a opção que eu selecionar? Nesse caso, aqui, não estou mostrando de viagem, pero se me vai quis, por exemplo, Violet, esta binha. Essa turbinha. Como está, como selecionar a binha? Estava aqui no color. Este é um blend, está um pouco vacioso. Como está esse aqui? Se você bom, você que vai aqui, bom. Aqui, aqui, aqui. Então, o aqui, aqui, tem um canto, onde de. Então, eu me saco aí. A pessoa a selecionar isso. Dinha. Mesmo coisa também nós podemos fazer para fonts. Nós trabalhamos em fonts. Nós podemos cambiar em fonts. O que está aqui? De viagem está cambia. Ok? Nós vamos fazer, me quer tu coisa, vira Arial of Corbel. No caso que você me pide Arial, me dá clique em Arial, me dá Arial. Em LS aqui, nós também mostra como para trabalhar com notes, como para print note pages, né? E também como para print handouts. Se for bom, nós temos a apresentação clara, mas nós não temos nenhum notes em cá. Quando nós estamos usando, nós estamos clicando em notes, nós estamos em normal mode. De normal mode, nós vamos clicar em slide e nós vamos aqui, aqui vou escrever notes. Nós clicamos em área de nós vamos aqui na anan e depois vamos clicar to add notes. Tem um caso aqui e não tem nada. Nós vamos escrever 2, nós vamos aqui também da baixinha. E nós vamos escrever 3, nós vamos aqui curtir notes em cada dia. Vou te apontar para o mês como está esse aqui. O bom, agora me move a linha, o cursor tá cambia, vou colocar vira duas flechas, um arriba e uma boa, vou dar clique e drag mais alto com ele, e na batalha, toda a informação com o link em notes. A outra cena aqui, botei em notes, mas agora vou fazer assim para apresentação. Vou notar aqui em notes, não? Agora vou ter visto mesmo, bom. E como ele estava aí, põe notes. Well, tem outra maneira de andar com nós para chegar em notes. Põe isso aqui, back, onde é que está. Nós trabalhamos em file. Nós trabalhamos em print. Tudo em print. Tudo vai print tudo os slides, né? Nós gastamos o black e gastamos o ink. Então, nós trabalhamos em full page slides. Nós estamos clicando em ele. E se for bom. Mas arriba, print layout, nós temos notes pages. Agora nós clicamos em notes pages. Nós estamos aqui na página 3. Nós estamos aqui nos notes. Nós vamos aqui na página 2. Não tem. Um tampouco não tem, que menos nomes de print sinal. Quando nós temos print, são de Aruba e nos bandeira e notes de gel. Também Aruba seu escudo, seu notes. No mesmo momento também, vou decidir se vou print alguma informação para esta presente.
Una po' pa escribir nang nota. Pues en caso, aquí voy a escribir tres slides, voy a tener una de un rechthook, la banda tiene strepe, ahora voy a clic en je, ok. Y voy a salir aquí, voy a tener tres slides, handout. Está aquí un handout, cada viaje está saliendo con tres slides. Nos va a ir a la página, tomé, ok, voy a tomar aquí. Nos tiene el primer slide, dos slides, tres. E que não tem caminho da pessoa por escrever. O único que eu tenho é três slides, não tem outro. Se você prende dois slides, não tem um blatch. Se também está possível, bota aqui, por exemplo, seis slides horizontal. Bota aí dois slides, não tem uma página. E assim não vou treinar.